Oi, seus fofinhos, a gente veio aqui pegar novas transformações de Floppa no Roblox. E a gente tá num supermercado gigante, galera. Olha só o tamanho disso. E, Rafa, caraca, nós já conseguimos uma, boa. Aonde, uma não, duas. Duas? Qual que é essa? E Dudu? Pedro Floppa. Rafa, vem cá, deixa eu testar essa transformação. Rafa, olha pra mim. Aqui. Ô, Dudu, vai lá em Morphs e vê lá. Tem um épico que é o último. Carrinho de compras de Floppa. Sabia que eu sei aonde que pega ele? Quê? Como assim? Me leva até lá. Tá bom, bora aí pegar ele. Caraca, essa transformação é muito engraçada. Aqui. Como que você achou essa transformação, Rafa? Caraca, fofinho, que da hora. E tem um bônus aqui, compras. Ó. Aonde? Bingos de cereais. Não, olha só pra mim, senhor. Senhor, vem aqui, eu senhor. Eu vou equipar o bingo. Eu sou o bingo cereais. E eu sei qual que é o... Eu sei o Capitão Fredes Flop. Eu sou muito saudável, você sabia, senhor? Eu tenho apenas 12% de gordura saturada. E também tenho 7% de sódio. Eu vou pegar aquele... E tenho... Ei, pra onde você tá indo? Eu vou pegar aonde? Aquele Capitão Glei do... Bom, onde você tá? Ah, achei! É uma geladeira. Rafinha, vem aqui em cima da geladeira, por favor, que eu tenho uma reunião para fazer com você. Você está aqui em cima comigo, senhor? Eu sou o Capitão Firos, mais real. Você ficou sabendo dos experimentos que estão fazendo com a gente? Pera, quê? Você virou rosinha? Calma aí, cara. Calma aí, senhor. A gente pode forçar. Sai, sai. Não. Quer comprar alguma coisa? Patitano. Ai, morri. Será que teria um Floppa coquinha? Imagina se tivesse. Olha os pães aqui. Eu acho que vai ter uma transformação no meio desses pães, Rafa. Eu tô procurando uma. Eu também tô. Eu achei. Quê? É aqui no canto. Um alien. Você encontrou um alien e você fala só. Eu achei. Caraca, Rafa, é um alien. O quê? Rafa, vem cá. Tô fazendo luz. Olha só o que eu descobri. Vem aqui. Entra aqui. Tem que ser por cima. Olha só. Que é uma esteira. E a gente precisa passar por esses lasers. Bicho, isso daqui vai ser muito difícil, fofinho. Bah. É, a gente tem o tapete mágico, né? A gente voa só. Não! Eu passei reto. Eu também. Tá, bora passar reto de novo. Aí, ó, passei. Boa! Conseguiu esteira Floppa agora. GG, fofinho. Vamos testar com o que é? A esteira Floppa. Ele está... Ó, Rafa. Oi, Floppinha levando para o senhor. Encontro de Floppas. Fofinho, o que, que é isso? O que o amarelo tá fazendo lá fora? Como que a gente vai lá fora pra pegar essa malé? Fofinho, olha o que eu achei! O quê? Eu achei um Floppa de pera! Oh, não! Pô, esse daqui é difícil de encontrar, hein? Uma Floppa de pera. Senhor, eu sou uma pera. Você não é uma pera. Tá, e agora, fofinho? Onde que a gente pode encontrar novos bichinhos? Olha só, tem uma escada aqui. Ô, Rafa, eu tenho muito trip. Eu tenho tanto trip que eu congelei. Cadê você? Olha só, atrás de você. Rafael, vem pra cá. Eu tô escondendo. Para de correr. Eu tenho tanto trip que eu congelei de tanto trip. O que você tá fazendo no chão? Cai nas backrooms. Rafinha caiu nas backrooms. Tá, vem, Rafa. Ó, sobe aqui em cima. Vamos procurar uma transformação aqui em cima, Rafinha. Ó, vem pra cá, fofinho. Vem pegar essa nova transformação que eu achei. Do drip. Boa, pegou. Pera, o que é isso? Rafa, vem cá. Olha só, pra que serve isso daqui? Faz luz. Eu tô embaixo, você. Ó, deve ter alguma coisa por aqui. Achei. É o Floppa de dados. Quê? Vou ficar, Rafinha, com essa daqui, eu sou mesteiro. Rafinha, gira o dado. Girei. Qual o número que caiu? Um. De um real que eu vou te dar. É um real, a palma da banana. É um real, a palma da banana. Tá, e agora, Rafa? Como que pega aquele do Senhor Amarelo? Senhor Amarelo, eu acho que não dá pra pegar ele, não. Fofinho, eu tenho quase certeza que vai ter uma transformação de pão. Aí, ó, acabei de achar, viu? Só tava falando. Aqui, fofinho, eu sou um pão. Aonde? Ai, meus ouvidos. Peraí, sobe aqui em cima. O que vai ter aqui em cima, hein? Olha só, Rafa, vem cá. Eu encontrei o Floppa de abacate, fofinho. Floppa de abacate.
Senhor, você gostaria... Para de me ignorar e vem aqui comigo! Senhor, você gostaria de um abacate? Senhor, o abacate não tá caro, você não precisa fugir do abacate. E se eu fugir, abacate tá R$1, porque é um real. A palma da mula. A palma da... Rafinha, vem pra cá agora. Vou virar um bingos. Olha o que eu encontrei. Caixa registradora de flopa. Quanto se transforma? Aí, ó, achei. Olha só. Senhor, sua conta no total vai ser... Quanto que custa esse bingo? Esse cereal de bingos? Ah, esse cereal de bingos custa infinito mais 2 vezes 3 vezes 5 vezes 2 vezes infinito absoluto mais 3. Você quer comprar um bingos? Sim. Você tem dinheiro? Sim. Eu tenho um infinito de bilhão. Tá, e agora, fofinho? Não, tente me encontrar. Achei. Você não escapa de mim. Opa, achei mais um meu ar. Não, achei não. Era só brincadeira. Como que pega esse... Esse qual, fofinho? Dudu, eu sei como que pega aquela transformação que tá lá no Vrito. Qual transformação? Sabe? Não. Tá, vem cá, fofinho. Eu quero saber como que pega aquela transformação. Qual a transformação, Rafa? A do pintinho amarelo. Não dá pra pegar ela, meu lindo. Ô, gente, o Rafa tá porque tá querendo pegar essa transformação, viu? Dá sim. Não dá, Rafinha. Eles colocaram lá fora pra ninguém conseguir pegar. Rafinha, vem aqui, eu achei um robô. Faz luz. Tô fazendo luz, aqui nasce banana. Banana, é maçã. É maçã, eu falei banana, que eu tô com essa música na cabeça. Ó, olhe por todos os lugares, em tudo. Opa, achei mais uma. Aonde? Bem aqui, ó. É uma melancia. Senhor, você gostaria de uma melancia? Não, tchau. Mas as melancias são saudáveis, senhor. Achei uma batata. Eu quero. Vem aqui, fofinho. Cadê? Você é time do pão de batata pra querer pegar a batata? Ih, isso é pão. Isso é batata. Não. Será que você vai ter uma banana, uma transformação de banana pra gente cantar a música? É real. A palma da banana. Vem com a peça que você vem pra melhorar. Assim, é pior que dá mesmo pra pegar essa transformação do pintinho. Só que como que faz pra gente ir lá fora pra... Ei, olha aqui. Que? Você é um sus! Dudu, eu vou pegar o Flopa Plankton. Que? Como? E aonde você tá? Onde que você achou ele, fofinho? Não, vou ah, pegar. Ah, você tava vendo as dicas. Esse Flopa Plankton. Achou! Aqui! Aqui! Faz luz! Ah, te vi! Caraca, Rafa, onde você achou isso? Aqui, no meio dessas coisas? Aham. Uhum. Caraca, que da hora, fofinho! Boa! Olá, senhor! Vamos descobrir uma forma de descobrir a receita do hambúrguer de siri. Ei, por que você não quer descobrir a receita do hambúrguer de siri junto comigo? Eu tô procurando um negocinho. Ele deixou de descobrir a receita do hambúrguer de siri pra ir ver um negocinho incrível. Peguei o marcador verde! Pegou? Onde? Aqui, eu vou fazer luz. Caraca, Rafa, boa! Aí, ó, também peguei. Tá, falta o flopa cereal. Encontre flopa de cereal pelo cereal. Ó, deve estar nesses cereais aqui, ó. Só que qual lugar desse cereal? Espera, eu acho que eu já vi ele. Já? Onde? Fofinho, eu descobri como que pega o bichinho amarelo lá fora. Como? Vem aqui no spawn. Olha só. Mano. Aê, fofinho, boa. Depois sofrimento pra pegar esse, hein, Rafa? Ó, vem, fofinho, me segue. Ó, tô fazendo luz. Pra achar esse daqui, a gente vai ter que vir aqui, fofinho. E vai estar no meio desses cereais. Você vai ter que encontrar um labirinto no meio desses cereais. Achei! Aqui, Rafa. Achei. Boa, fofinho, achamos. Eu estou no meio dos cereais. Ninguém vai me achar aqui. É, gente, e assim nós conseguimos pegar todas as 21 transformações aqui do mapa do mercado em Flopa Morphs, né, fofinho? Seu fofinho, o vídeo acabou. Fica com Deus. Isso aí, tchau, gente!